comecei aos 12, né? Então, acho que por uma questão etária mesmo, acabei me envolvendo inicialmente muito com projetos que envolviam esse público, até porque eu era esse público, né? Eu comecei em Floribela, na Bandeirantes, porque eu queria fazer Chiquititas. E aí eu pedi para minha mãe, quero estar ali. E ela não sabia muito como fazer, fui atrás da maneira dela, me colocou numa agência em curso de teatro. E aí, isso quando eu tinha uns 10 anos. E aí, aos 12, eu fiz um teste. E o segundo teste, inclusive, foi no dia do meu aniversário de 12 anos, eu lembro muito disso. E aí passei para fazer Floribela, que é da mesma altura de Chiquititas, inclusive. E aí fiquei 2 temporadas lá, e um ano depois eu entrei em Malhação e por lá fiquei 3 anos. E Malhação foi muito importante, assim, muito... Eu acho que é uma coisa importante para muita gente, né? Porque foi um programa que durou muito tempo. Então formou não só um público, como uma geração de atores e atrizes, né? E eu fiquei lá numa fatia muito simbólica da adolescência, que foi dos 15 aos 18, né? Então, acho que minha formação, não só como ator, mas muito como pessoa também, é muito atravessada por Malhação e, obviamente, por todas essas obras infanto-juvenis, né? Floribela, Malhação e muitas outras coisas que eu fiz depois. Coisa mais meu pedacinho de chão, eu considero um divisor de águas, assim mesmo, na minha carreira, porque até então eu era chamado para papéis muito parecidos, por assim dizer, que era essa figura mais do nerd, né? Eu era um nerd em Floribela, eu era um nerd em Malhação, eu fui um nerd em Guerra dos Sexos. Então, e o Luiz Fernando Carvalho, que é o diretor de Meu Pedacinho de Chão, que é um cara super fora da curva, assim, dentro da televisão. Ele fez Hoje em Dia de Maria, Capitu, e novelas muito consagradas por Rei do Gado, não lembro mais o quê, mas enfim, ele fez também Velho Chico. Ele é um cara que tem uma assinatura muito interessante e eu acho que teve essa visão de ver um ator que só fazia um determinado tipo de papel e chamar para esse outro lugar, né? Que ali no Meu Pedacinho de Chão era uma coisa mais mocinho e tudo mais. Então foi considerado um divisor mesmo de águas. Eu estava até também conversando sobre isso, né, em relação ao que eu gosto, uma das coisas que eu mais gosto de ser ator, né? Eu acho que uma das coisas que mais me fascina é justamente esse obrigatório deslocamento que a gente é levado a fazer no sentido de conhecer novos universos. O Daniel, por exemplo, além de ser advogado, que é algo que eu imagina, lidava, de certa forma, com aquela estrutura da fazenda, né, do agronegócio, então eu tive que me aproximar muito desse universo, que eu não conhecia, e era não só uma mudança de universo, como mudança de sotaque, de tudo, né. Muito interessante, eu tive 2 momentos que eu escapei para Bonito, que eu tive intervalinhos nesse 1 mês, e gostei muito, assim, e estou animado para conhecer mais Campo Grande, porque embora seja uma passagem rápida, pelo menos é um pouquinho mais do que eu tive da outra vez, né? E eu tô muito maravilhado, assim, com vir pra cá novamente, com poder conhecer mais um pouco. Eu levei muito coió da primeira vez que eu vim aqui, porque eu falava, ah, tô no Mato Grosso. Não, Mato Grosso do Sul! Aí agora é um erro que eu não caio mais. Então, eu acho um estado fantástico, uma cidade fantástica, Campo Grande. E tô animado para conhecer essa galera, vir cada vez mais, trabalhar mais aqui, mudar mais o sotaque, essas coisas todas. Sabe, eu quero muito aprender, até porque é o mesmo momento, é o primeiro momento, minha primeira experiência ministrando, guiando uma oficina, né? Então, eu tô pensando muito, tô muito curioso para entender quem são esses jovens que se interessam por audiovisual, por teatro, por cinema, por TV aqui no Mato Grosso do Sul. Então, acho que estou esperando um espaço de troca mesmo, de aprendizado e tudo mais. Música.